Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim, começando aqui mais um vídeo no canal. Eu acabei de finalizar um vídeo, gente, eu fiz um vídeo bem curtinho mesmo, porque eu tava esses dias sem gravar na correria. Aí eu gravei um vidinho e coloquei no canal, mas hoje tô começando esse vídeo agora. Não sei como é que vai ser, né, o dia de hoje, mas hoje a gente tem uma fogueira pra poder ir lá na casa da minha mãe. Meu irmão, ele veio de feira, ele dormiu aqui antes de ontem, e ontem ele foi embora, ficou comigo na loja até meio-dia. E depois ele foi embora lá pra casa da minha mãe e ele tá querendo fazer uma fogueira, tá? Aí se eu for, gente, ele vai vir me buscar mais tarde com as meninas, eles vêm de moto. Aí se eu for, se tiver a fogueira, eu mostro pra vocês, tá? Eu gravo um pouquinho pra vocês. Mas é isso, agora eu vou acordar a Melissa ali, que ela ainda tá dormindo, dar café pra ela, que ela não quer mais tomar mingau. E é isso, tá? Me arrumar, que eu não me arrumei ainda. Vou procurar ali um gesso. Vou ali nas coisas de Jerônimo procurar gesso. Eu sei que tem. Pra eu levar pra colocar nos buracos das buchas, né? Dos parafusos lá da loja. Porque despencou, gente, ignora a bagunça, que aqui é o depósito onde meu marido guarda as bagunças dele. As ferramentas, os negócios, né? Aí, gente, despencou a prateleira lá. Eu sei que tem gesso aqui. Agora aonde? Eu tenho que esperar ele chegar pra poder pegar. Só que ele não vem hoje. E aí, eu acho que tá ali naqueles baldes ali em cima. Eu tô com medo de subir pra pegar, desabar tudo ali na minha cabeça. Eu acho que eu não vou levar hoje não, gente. Depois eu levo. Esses dias ele me deu um pouquinho aqui. Eu levei cimento também. Aqui cimento tem. Tem uns potinhos de cimento aqui. Mas eu levei cimento e coloquei em outra prateleira lá e não deu certo. As meninas no canal disseram que é bom gesso. Mas eu não vou pegar não, gente. Deixa lá. Depois eu coloco, né? Agora eu vou... Deixa eu apagar essa luz. Agora eu vou me organizar aqui pra poder ir pra loja. Tem uns panos de prata que eu tava tirando aqui pra poder estender. Eu vou lá estender. E arrumar a Melissa pra ir pra creche, tá bom? Então é isso, gente. Então, gente, já me arrumei. Já arrumei Melissa. Agora eu vou temperar rapidinho um macarrão aqui, porque já é 7h34, já era pra gente estar saindo. Melissa demorou de acordar. Fala, amor. Cadê da rosa? Você tá de aventureira rosa? Sim. Ela disse que é aventureira rosa, lá do Lucas Neto. Vai, toma seu cafezinho. Ela tá tomando um cafezinho com a bolachinha ali, ó. Isso, tá linda. Termina o café, amor. Aí vou temperar rapidinho o macarrão aqui, porque todo dia comprar comida, comprar lanche, gente, tá besta esse negócio, né? Aí tem dias que eu não levo comida e tem que estar comprando lanche. Aí eu vou fazer um macarrão e vou levar rapidinho aqui, gente. Olha só, gente, fiz aqui um macarrãozinho, ó. Eu ia fazer alho e óleo, depois eu resolvi fazer com molho. E coloquei um queijinho ralado, ó. E coloquei 2 pedacinhos de carne aqui frita. E aí eu já vou, né? Vou deixar um pouquinho pra Lavínia ali também pra almoçar. O clima hoje tá com cara de quem vai chover, gente. Olha só. Tá meio escuro hoje, o sol hoje não apareceu ainda, pelo menos que eu visse. E aí eu tô pegando o guarda-chuva, né? Pra gente ir pra não molhar a Melissa. Vai, meu amor, termina esse cafezinho. Bora, terminou? Vai tomar mais não? Chega na creche, você vai tomar mais café. Aquela televisão pra jogar fora faz séculos, ainda tá ali. Bora, filha. Vamos fechar a porta, tá? Vamos? Aventureira rosa. Acabou o cafezinho? Ainda tem? Vai, termina de tomar e vamos. Pronto. Obrigada. Vamos? E é isso, gente. Eu vou adiantar aqui que já tá chuviscando já. Galera. Então, gente, cheguei aqui na loja. Não choveu, graças a Deus. Aí da creche pra cá, uma amiga me deu uma carona de moto. E aí eu cheguei rapidinho aqui na loja. E é isso, gente, tá? Aí eu vou gravar, mais tarde eu gravo lá, quando eu estiver indo lá pra fogueira na casa da minha mãe, tá? Eu vou tentar gravar lá pra vocês. E se não tiver som, né, que nem eu falei. Se não tiver som. Mas hoje, como é meio de semana, hoje é quarta-feira, acredito que o som não esteja muito alto não, tá bom?
Vocês acreditam, gente, que eu comecei a gravar, que eu falei pra vocês que não tava chovendo. Quando eu olho pra trás, tava chovendo, começou a chover. Só deu tempo de entrar aqui na loja, gente. Deus é bom, né? Aí, se eu não tivesse pego a carona com a minha amiga lá na creche, eu tinha me molhado. Começou a chover. Assim que eu entrei aqui na loja, eu só fiz pegar o celular e começar a gravar pra vocês. Eu trouxe aqui, gente, essas buchas. Ela é número 10, ó. Pra colocar ali naquela parede que caiu a prateleira dali, ó. Só que não entrou. A 10 ela não entrou no buraco que tem ali. O buraco é grande, mas não pega a bucha número 10. Aí a cantoneira que tava lá, que caiu, foi essa daqui, ó. E eram duas dessas. A outra amassou toda, gente. Eu tive que jogar fora. Essa partezinha que tava toda amassada, ó. E esse meio dela aqui já não sustentava mais. Aí eu joguei fora. Aí eu tinha essas duas em casa. Aí eu trouxe, deu certinho o tamanho dessa daqui, ó. Tá vendo? Aí eu vou substituir essa branca por essas duas aqui, ó. Que vai dar o tamanho certo. Aí daqui a pouco eu vou ali na loja de material de construção pegar, acho que duas dessa daqui. Só que número 8, que tem que ser assim com borda, ó. Aí eu vou pegar ela que ela sustenta mais quando é com borda. Vou lá buscar pra poder colocar aqui no lugar das que estavam aqui, né? Pra poder pelo menos colocar alguma coisa assim na prateleira pra não ficar aquele buraco. Porque olha o buracão que tá ali, ficou muito feio. E ontem o meu amigo gravou aqui na loja. E aí ficou aparecendo essa parte feia da loja, né? Mas aí eu vou colocar a prateleira nem pra poder disfarçar o buraco ali. Então, gente, já estou aqui saindo de casa, ó. O best friend veio aqui me buscar, Lucimar. A gente tá indo de moto, já peguei Melissa na creche. Fechei a loja hoje, ia dar 4 horas, aí peguei Mel na creche, tô indo lá pra Carmanha. Aí se der, gente, se não tiver som alto lá na Carmanha, aí eu gravo pra vocês lá um pouco, tá bom? E se der, eu vou mostrar pra vocês a estrada hoje. Não tá chovendo. Tá mais seco, né? Sábado eu mostrei pra vocês, tava cheio de lama. Aí se der, eu gravo pra vocês no caminho. Então, gente, acabamos de chegar aqui em Carmanha, ó. No momento não tá tendo som ligado ali no posto. Vou mostrar pra vocês a varanda que já não tava fazendo. E olha só, gente. Aí já não tava trabalhando nesse telhado aqui, ó. Porque quando chovia molhava muito. Aí já não trouxe essa jiboia de manhã colocar aqui, ó, como ficou linda. Tá vendo? Já colocou aqui um balanço. Solta aquilo, o balanço pras meninas, por favor. E Pietro, vem cá, titia. Olha a cabeça. Oi, titia. Oi, gostoso. Vem cá, Lu. É meu sobrinho, gente. Essa é minha sobrinha, Luíse. Também, sua tia? Deus abençoe. Gostosa. E esse é o Pietro. Tu caiu, tia? Tu caiu? Machucou na Luíse? Olha só, gente. O pessoal tá aqui, ó. Mãinha. Fala oi, mãe. Oi. Mãinha cortando o milho fazer como é? Fazer o quê? Pamonha. Lavínia já tá aqui que veio de carro de linha. Tiago, meu irmão. Fala oi, gente. Oi. Estão tudo aqui já nas milharadas.
Minha irmã tá ali no... Tá fazendo o que, bem? Oi? Caldo de aipim. Thaís fazendo caldo de aipim. Olha só. Delícia. E aqui é a casa de manhã, gente. Alice, Deus abençoe. Olha só, gente. Thaís já colocou amendoim pra cozinhar, ó. Que é isso aqui? Mais amendoim. Aqui tem charque pra eu colocar no caldo. Então, gente, já estamos aqui, ó. Já acendeu a fogueira. Olha só, olha a fogueira. Tá todo mundo aqui, ó. Tá tomando um caldinho. Ó, Vitória, tá se escondendo ali. Lucimar, Thales, Thaís. Foi Thaís que fez o caldo, gente. Tá uma delícia, ó. Olha lá, ó, tomando. Lavine. Estão sentados ali, ó. Fala oi, gente, aqui. Oba, oba! Oba! Melicinha tá sentada ali atrás, ó. Que é Cosme, meu cunhado. Luiz e Melissa, amanhã tá ali de boa. Quem é? Isaac, meu pai. Jerônimo tá aqui. Jerônimo tá vestido a caráter. Deixa eu ver, amor. Aqui, ó. Nada aqui, não tô vendo caráter de ninguém. Deixa eu ver as comidas. Ó o caldinho. Ó o bolo. Bolo aqui, ó. Delícia. Já não tá comendo o que, irmão? Já não tá aqui comendo amendoim. Aí você bota o limãozinho aqui, é Ana Maria Braga. Pra você ter, quando você fazer um caldo em casa, você bota o caldo. Limão e pimenta. Aí você bota Ô, gente, limão. tá escuro assim porque eu tô aqui. A gente tá na casa nova da minha irmã e nem inaugurou ainda, tá ainda, ó. Tirou as flechas da laje agora. E não tem luz, ó. Fala. É uma delícia. Então você come aqui o caldo, ó. Pimenta e limão. Ó, caldinho de... De aipim. Limão é melhor que pimenta, gente. O de aipim. O de aipim é de mandioca, né? Tem gente que se fala de aipim. É caldo de mandioca. Eu recomendo que venha. Ó. Venha nos conhecer. E aí, gente, tá aqui, ó. A gente passa milho na estante. Foi. Bom, gente, agora o vlog ficou por minha conta aqui. Eu vou aqui mostrar a Rose, que está entalada com milho. Entalada? Tô provando o primeiro milho que eu tô comendo. 2023. Tá bom o milho, Rose? Tá sendo. Aqui é Melissa. Oi, galera. Lá fala. Oi, galera. Tá tomando o que aí, Mel? Eu já comi 25 litros de amendoim. E ainda tem mais 10. A turma, o povo bonito, com a Isaac ali atacando um... Já comi 10 litros de amendoim e ainda tem mais 15. ali do lado, bundinha. E aqui a fartura. E o pessoal aqui. Estão igual a largata. Ei! Ei! Viva São João! Esse negócio aqui. Então, gente, vim finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado um pouquinho aí da bagunça da gente. A gente fez essa fogueira porque meu irmão, ele mora em Feira, né? Aí ele veio pra cá, e é período junino aqui. E aí a gente aproveitou pra poder fazer essa fogueira. Ele deu a ideia de fazer essa fogueira. A gente assou carne, milho, minha irmã fez bolo, fez pamonha. Eu mostrei um pouco pra vocês aí, tá? Aí o que deu pra mostrar eu mostrei, gente, tá bom? Mas é porque tava escuro, que a gente tava lá no fundo da casa. E... na construção da minha irmã, da casa da minha irmã, e lá ainda tá sem energia. Aí já não puxou, fez uma gambiarra lá pra poder a gente fazer a fogueira. Nem sei se eu mostrei a fogueira pra vocês, eu acho que eu mostrei. Tá bom? Mas é isso. Tô com a roupa da loja, gente, porque eu vim direto da loja pra cá. Só passei em casa pegar uma roupa pra Melissa e uma roupa pra mim. Agora eu vou tomar um banho ali e vou dormir, que já são 9h30 da noite e amanhã eu tenho que ir pra loja de novo cedo, tá bom? Mas aí eu vou tomar um banho ali rapidinho. O pessoal também já saiu lá da fogueira, estão na fila ali do banho também. Porque como a gente ia fazer fogueira, ia fumaçar, né? Aí eu nem tomei banho. E é isso, gente, tá bom? Tentei gravar pra vocês aí o máximo que eu consegui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Qualquer dia eu gravo mais aqui da minha família pra vocês, tá bom? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um like, se inscreve aqui no canal se ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.